Sejam todos muito bem-vindos. Hoje é o lançamento do Núcleo de Imobiliários e Corretores, aqui da Digital Centro, uma parceria com o Cresce. O presidente do Cresce está aqui presente, nosso querido Viana, junto com o nosso diretor superintendente, Luiz Alberto. E assim nós vamos dar início a esse lançamento do Núcleo de Imobiliários e Corretores do Programa Empreender. Para formalmente iniciarmos o lançamento do Núcleo de Imobiliários de Corretores da Digital Centro, convido para compor a mesa o senhor Luiz Alberto Pereira da Silva, diretor superintendente da Digital Centro da Associação Comercial de São Paulo. Convido o presidente do Cresce, José Augusto Viana, por gentileza, presidente. Também informo que nós estamos com empresários do município de Itatiba. Convido o diretor da Associação Comercial de Itatiba, Reinaldo Albino, por gentileza. Senhores, mesa composta. Como hoje praticamente é uma reunião de trabalho, nós vamos rapidamente ao nosso diretor superintendente, senhor Luiz Alberto, para a abertura desse lançamento. Bom dia a todos. Antes de dar início nessa nossa reunião, gostaria que todos ficassem em pé para um momento cívico, saudar a bandeira nacional e demais bandeiras da Panop. Muito obrigado por essa presença maravilhosa. Vendo, Viana? Que bacana, uma terça-feira logo cedo, casa lotada. Parabéns a todos, sejam bem-vindos à nossa Digital Centro, aqui da Associação Comercial, junto com a parceria com o Cresce. Não sei se todos sabem, há um mês nós firmamos um convênio com o Cresce, e todas as nossas 15 distritais aqui da capital de São Paulo, como todas as FACESP, as 400 que nós temos no interior de São Paulo, todas estão abertas para todos vocês. Então, de repente, algum corretor aqui do centro que venha, que estava passando aqui com um cliente, ou algum trabalho aqui no centro, pode usar nossas salas aqui para trabalho. Isso foi um convênio firmado com o pessoal do Cresce aqui, com o Viana. Tá? Então, as portas estão abertas para todos vocês. Quero agradecer aqui ao Reinaldo, pela presença, ao Viana, ao nosso delegado, meu amigo Zacarias, aqui do centro. Zacarias, cadê você? Estou te vendo, levanta aí, Zacarias. Você está lá em fundo, muito obrigado pela presença. Tá? Muito obrigado para os meus conselheiros aqui da casa, que estão aqui presentes, o Pimenta, o Dr. Pimenta, o Carlos Born, que estão aqui presentes aqui para prestigiar o nosso evento. Eu queria falar só um minutinho, pessoal, de uma curiosidade da semana passada que vai refletir muito para os corretores. Né? A Mercedes-Benz, um exemplo, lançou um automóvel aqui no Brasil por R$ 120 mil, né? E foi um sucesso. Sabe como eles lançaram esse carro? O carro custa US$ 30 mil. Então, comprar uma Mercedes-Benz por US$ 30 mil, o que aconteceu? O brasileiro, que é muito criativo, agora eu posso ter uma Mercedes-Benz por US$ 30 mil, está igual o preço americano. Olha que interessante isso aí. E o carro é um sucesso de venda. Eu falei, por que não pensar também no imobiliário? Vocês têm ideia, se for um apartamento hoje, estava fazendo a conta aqui, que custa R$ 500 mil, é US$ 125 mil. Vamos mudar a maneira de pensar. Se você colocar que o apartamento custa US$ 120 mil, o cara vai entender que não está caro, pensando como o cara da Mercedes-Benz pensou. Então, eu não sei, eu não sou corretor, mas é uma dica. Vamos atrair, imagina como caiu vários imóveis aí em dólar. Um apartamento de 5 milhões é US$ 1.250.000. Como o brasileiro é criativo, ele falou, poxa, agora está barato o apartamento em dólar. E quem tem dólar no bolso, realmente vai estar muito barato para comprar um apartamento. Então, pessoal, eu não gosto de falar em crise. Eu gosto de falar que é o momento que nós estamos passando. A gente já passou por crises muito piores. É momento de criatividade. Olha o que aconteceu com a Mercedes. Eu gostaria que todos saíssem daqui com esse pensamento. Poxa, vamos oferecer também em dólar. Por que não? Tem muita gente aí que comprou dólar e vai querer vender dólar logo. Logo, logo o dólar vai estabilizar. Então é hora, pessoal, de criar um pouquinho a diferença. Né? Vamos
fazer com o cara da Mercedes. Insisto, vamos ser criativos, é momento de vendas, não vamos esquecer disso, tá? Então, muito sucesso nesse empreendedor, do que todos vocês são, tá? Que Deus ilumine, que vocês tenham boas vendas e vamos dar uma volta por cima. Muito obrigado. Agradecemos ao diretor superintendente, passamos rapidamente a palavra ao nosso presidente do Cresce, João Augusto Viana, por gentileza. Bem, bom dia a todos, bom dia Luiz Alberto, Reinaldo, colegas corretores de imóveis, componentes de grupos de trabalho do Cresce, nossos delegados. Eu quero cumprimentar especialmente o pessoal de Itatiba, que veio no micro-ônibus de lá para cá para participar desta reunião, demonstrando grande interesse na participação e colaboração, porque lá temos um projeto já sendo desenvolvido há bastante tempo e vitorioso. E quero dizer para vocês que o Cresce abraça esse programa com muito entusiasmo, com muita alegria. Nós firmamos um convênio com a Federação das Associações Comerciais no Estado de São Paulo, que possibilita uma aproximação do Cresce e dos corretores de imóveis com as associações comerciais de todo o Estado de São Paulo. E essa aproximação, evidentemente, que tem que ter resultado prático, resultado financeiro, resultado profissional. O objetivo é possibilitar as empresas imobiliárias aderirem ao programa Empreender, para que possam se unir nos núcleos de imobiliárias das associações e cuidar dos projetos que possam trazer desenvolvimento para a atividade profissional e para o mercado imobiliário local. É importante que todos tenham em mente, o Cresce é uma autarquia, o que nós fazemos é fiscalização da atividade profissional e alguma coisa relativa a cursos e palestras que nos permite a legislação. Mas nós temos que ser absolutamente isentos, nós não podemos ser corporativistas. E o núcleo das imobiliárias nas associações comerciais, eles têm o dever de ser corporativistas, porque é nesses núcleos que nós podemos nos reunir para nos proteger contra os maus empresários, contra os maus clientes, contra os maus políticos e as dificuldades que nós enfrentamos no dia a dia para o desenvolvimento e crescimento da nossa atividade profissional. Então, o que nós estamos tratando aqui hoje é de algo muito sério. É um chamamento para que os colegas se conscientizem da responsabilidade que têm de promover uma maior união, para que, através desta união, possamos ter mecanismos de desenvolvimento da nossa atividade profissional, gerando emprego, gerando renda, crescimento e desenvolvimento das cidades. O corretor já foi chamado lá no passado de bandeirante do progresso, porque nós sabemos muito bem, boa parte dos municípios brasileiros foram criados por corretores de imóveis, assim como os bairros da cidade de São Paulo, da nossa capital. Todos foram criados por companhias colonizadoras e quem foi buscar gente para preencher esses espaços foram os corretores de imóveis. Os corretores de imóveis saíam daqui, se hospedavam em hotéis de outras capitais brasileiras, de grandes cidades no interior, levavam suas plantas para poder oferecer empreendimentos na capital, loteamentos. Muitos corretores trabalharam, o estado do Paraná é um exemplo claro disso. Boa parte da região de Londrina foi vendida na Venezuela por corretores de imóveis, que tinham conhecimento de investidores lá naquele outro país e levavam os mapas dos loteamentos das companhias colonizadoras e lá faziam a captação de clientes. Como hoje, Natal, no Rio Grande do Norte, é a capital dos holandeses no Brasil. Boa parte dos novos empreendimentos são vendidos somente para holandeses, que os corretores se adaptaram a visitar a Holanda e oferecer os empreendimentos lá para que eles venham aqui fazer a sua segunda residência, passar o verão, passar suas férias. E isso tem gerado inúmeros negócios em todo o Brasil. E São Paulo não é diferente.
Nós estamos na máquina motriz da economia brasileira, nós estamos no olho do furacão. É aqui que tudo acontece, é aqui que tudo começa, inclusive a crise, né? Mas nós temos que espantar nessa famigerada crise. Eu quero apenas mencionar aqui muito rapidamente, ontem nós divulgamos a pesquisa do Cresce, realizada aqui na capital de São Paulo, do mês de agosto. Hoje ela está sendo publicada na imprensa e está disponível no site do Cresce. Acreditem vocês, tem muita gente reclamando, mas no mês de agosto nós já chegamos a 52,9% das transações imobiliárias aqui na capital através de financiamento imobiliário. Nós já estamos recuperando. O mercado imobiliário foi o último a entrar na crise e está sendo o primeiro a sair desta crise. Mesmo com os baixos financiamentos da Caixa Econômica Federal, nós já estamos a 52,9% dos negócios feitos através de investimentos, através de bancos privados e do Banco do Brasil, que continua financiando em 35 anos com juros de 9% e financiando até 80% do valor do imóvel. E veja que interessante, os números do movimento de imóveis aqui na capital, de transações imobiliárias, de janeiro até agosto, eles são positivos em 31% comparados ao do ano passado, de negócios efetivamente realizados, porque a pesquisa do Cresce não é uma pesquisa de prospecção futura, absolutamente. A pesquisa do Cresce é sobre negócios que foram efetivamente realizados dentro daquele período pesquisado. E no mês de agosto, encerrando do mês de janeiro ao mês de agosto, nós tivemos 31% de crescimento comparado ao ano passado. Então tem muita gente falando de crise e tem gente que está morrendo de rir de quem fala da crise, porque está trabalhando. Trabalhando e está ganhando dinheiro, levantando cedo, cuidando do cliente. E nós vamos ter, com certeza absoluta, por todas as pressões que estão sendo criadas, pelo relacionamento internacional, interesse que os estrangeiros têm no Brasil, mesmo com o rebaixamento das empresas, agências classificadoras de risco internacionais, o rebaixamento do Brasil, ainda assim os investidores disseram há 20 dias atrás, numa reunião lá em Washington, nos Estados Unidos, pode ter rebaixado o Brasil, mas ainda continua sendo o principal destino para futuros investimentos. Vocês viram que recentemente veio ao Brasil a chanceler alemã, Angela Merkel. Que uma mulher, a maior autoridade econômica do mundo, veio fazer aqui no Brasil neste momento de turba, de dificuldade, de descrença política, de economia fraca. Ela veio tratar de negócios, como é o papel da chanceler. E com certeza absoluta nós vamos ter investimentos em infraestrutura, não só da Alemanha, da China, como dos Estados Unidos. Isto tudo está por acontecer. E eu quero aqui deixar aos colegas uma recomendação. Mantenham seus cadastros ativos, mantenham-se informados. Conversem com seus clientes diariamente, troque ideias, porque no momento em que virá a situação, o movimento será muito grande. E aqueles que não estiverem preparados para poder aproveitar esse momento, vão perder o bonde da história, como perderam em 2007. Fica só imaginando no futuro e esquecendo que o presente está aí. Então estejam preparados para que nessa virada todos possam fazer negócios e ganhar dinheiro. E uma última observação, dos negócios realizados no mês de agosto, que teve esse crescimento expressivo no número de transações, houve um crescimento de 180% no percentual de desconto que os proprietários deram no valor do imóvel na hora do fechamento. Até então, os descontos eram de 4% a 5%. Agora eles estão de 12% a 13%. E isso está nos avisando o quê? Que não adianta querer trabalhar com o preço que eles estão pedindo, que está fora do preço de mercado.
Corretor de imóveis tem que ser realista, mostrar para o proprietário que se ele quiser fazer negócio, o preço tem que estar dentro do preço de mercado. Não adianta querer especular, principalmente em momento de dificuldade econômica. Nós temos que ter essa visão, temos que ter a capacidade do convencimento, mostrar para o cliente o valor real da sua propriedade para que seja possível fazer negócio. Porque se nós aceitarmos, continuarmos aceitando passivamente que o cliente que não entende nada de mercado, que é leigo, tem um valor sentimental embutido na transação que ele faz. Se vou deixar pela opinião dele, nós não vamos ter nenhum imóvel para fazer intermediação, porque vai estar tudo acima do preço do mercado. Aí sim nós estaremos provocando uma crise no nosso setor de atividade. Então nós temos que ser realistas. Somente aceitar o imóvel, a intermediação para venda ou locação, se o preço estiver dentro do preço de mercado. Se não tiver, nós temos que declinar educadamente, pedir desculpa, entrega para o cliente, mas não trabalha. Só trabalha com aquilo que for possível de se realizar, para que a nossa profissão também seja respeitada pelos clientes. Nós estamos aqui hoje na entidade das mais tradicionais do Estado de São Paulo e do Brasil, numa demonstração que existe interesse em caminhar juntos, de mãos dadas, para que a gente possa, um aproveitando a força do outro, fazer com que haja negócios, haja geração de emprego e de renda para todos nós. E eu espero sinceramente que vocês abracem essa causa para que nós possamos fazer acontecer e mostrar para esse resto do Brasil que aqui em São Paulo se trabalha, é aqui que tudo começa, é aqui onde as coisas melhoram para melhorar o resto do Brasil. Nós temos essa responsabilidade nas mãos, tá bom? Muito obrigado pela atenção. Quero dizer aqui ao Luiz Alberto que estamos muito confiantes no sucesso dessa parceria. Quero que vocês se enfoquem no exemplo que o Reinaldo aqui representa, que é a parceria da Associação Comercial de Itatiba com o Cresce, assim como temos a mesma parceria lá em Mogi das Cruzes, e que é uma parceria vitoriosa, e espero que isso possa se refletir como exemplo para que a gente tenha melhores dias aí pela frente, tá bom? Muito obrigado a todos. Nosso muito obrigado ao presidente Viana, que sintetizou um pouco do objetivo da nossa ação no dia de hoje. Passo a palavra ao nosso Reinaldo, rapidamente fazer algumas considerações, senhor Reinaldo. Bom dia a todos. Queria agradecer aqui a pessoa do senhor Luiz Alberto a oportunidade de estar podendo apresentar aqui a nossa Associação de Comercial de Itatiba, e parabenizar também essa associação que, afinal de contas, tem quase a idade da nossa cidade, do nosso município, 121 anos de história, como a gente pode ver aí no vídeo, e já passou por muitas, muitas crises, como você mesmo falou, e estamos aqui. E nossa associação, acabamos de completar agora, semana passada, 46 anos, com a nossa diretora Sandra, está aqui também presente, Sandra? Queria agradecer a presença de todos aqui. E na presença também do nosso presidente, do Viana, que é um... Assim, eu sou testemunha do esforço que ele tem feito para defender a categoria, batalhando não só no Congresso Nacional em prol da categoria, mas também por todo o interior paulista. Que ele realmente é um peregrino que a gente dá os parabéns aqui, viu, Viana? Sou um admirador da sua postura aí. Muito obrigado a todos. Nosso muito obrigado ao senhor Reinaldo Albino, diretor da sede Itatiba. E rapidamente, para os senhores terem uma pequena noção sobre o que a associação oferece. Além desse programa Empreender, que é uma parceria com sucesso, com certeza já, nós também temos nossos produtos e serviços. Eu convido para rapidamente, realmente, estar falando um pouquinho, a Maria Cláudia Gimenez, por gentileza, é representante comercial da Associação Comercial de São Paulo. Bom dia a todos.
Eu vou falar rapidamente sobre os nossos produtos e serviços, tá? Que nós oferecemos. Então, como já foi visto no vídeo institucional, né? O que é bacana saber da associação é que nós somos empreendedores como vocês, somos independentes, impulsionamos mudanças e atuamos há mais de 100 anos, tá? E nós desenvolvemos promovemos um ambiente favorável ao negócio de vocês, facilitando o empreendedorismo. E as soluções que nós temos para ajudar a sua empresa a se desenvolver é o AC Celular, é o nosso plano de telefonia móvel, que ele tem uma tarifa única mensal. Parceria com a Admix, plano de saúde odontológico. O certificado digital, quem trabalha com administração de condomínio também, nós temos uma parceria bem bacana. Parceria com os escritórios regionais da Junta. Parceria com a Rakuten, que é o e-commerce. Certificado de origem para quem trabalha com importação e exportação. O SCPC em parceria com a Boa Vista Serviços, que faz a parte de consultas. E nós somos os únicos que temos um produto exclusivo para a imobiliária, que é o relatório imobiliário. A rede de parceiros, que são várias empresas que oferecem desconto para as empresas de vocês e para os colaboradores. Declaração de exclusividade para quem trabalha com licitação pública. E o portal Diário do Comércio. Ao final, eu vou estar aqui juntamente com a equipe da Distrital Centro para esclarecer qualquer dúvida, se vocês tiverem. E essa semana nós estamos apoiando a semana do compre do pequeno. Tá? E com, de 5 a 9, nós estamos oferecendo 50% de desconto na filiação. Tá? Ao final, vocês podem vir falar comigo, que eu esclareço todas as dúvidas. Muito obrigada e bom evento para vocês. Eu solicito ao senhor Luiz Alberto, ao presidente Viana, ao diretor de ativa, por gentileza. Nós estamos falando do programa Empreender, programa Empreender. E o que é o programa Empreender? Primeiramente, no início, eu não me apresentei, né? Sou Davi, sou funcionário dessa entidade há 23 anos. Desde 2003, nós acompanhamos o programa Empreender. Nós temos atuado na região leste, na região norte, na região sul. Já tivemos casos que foi alvo da Pequenas Empresas Grandes Negócios, da Globo. Nós, recentemente, participamos com o programa Empreender Competitivo, que é um estágio além do programa Empreender, e ficamos entre os 8 melhores projetos do Brasil. Foi o núcleo de escolas particulares, né? E aqui eu conto com a Suelen. A Suelen, nosso braço direito, tudo, é a gente do Empreender, que vai falar para vocês, eu não vou entrar, sobre o assunto, vou deixar para a Suelen. E aqui, antes de nós iniciarmos, eu deixo aqui à vontade o nosso presidente Viana, que já havia nos informado que tem compromissos e não poderá ficar conosco até o final da nossa atividade. Presidente, o senhor fique bem à vontade, a hora que o senhor quiser se retirar. E aqui eu convido a Suelen, Suelen de Oliveira, agente do Empreender da Associação Comercial de São Paulo, que vai falar para vocês, obrigado Viana, vai falar para vocês sobre o que é o programa Empreender. E é interessante, antes de qualquer coisa, tem uma pergunta que eles sempre fazem, né? Paga alguma coisa para participar do programa Empreender? Muitos falam assim, não, eu falo, paga, paga, tem custo. A participação dos senhores, o tempo de vocês, a disponibilidade dos senhores é um custo. Se colocar isso no papel, é um custo. São algumas horas que estão longe dos afazeres profissionais. Isso é um custo. Vocês estão pagando, vocês estão tirando do bolso de vocês. A associação está disponibilizando toda essa infraestrutura. Um profissional, como eu, estaremos à disposição, como Leonardo, como Landoaldo, todos nós somos da associação, colaboradores da associação comercial. Estaremos à disposição para que esse núcleo de imobiliárias e corretores realmente aconteça, a exemplo de Itatiba, que nós teremos aí algumas informações também, não vou falar para vocês, vou deixar no tempo certo. Né? Então, participem, a única coisa que nós pedimos... Participe. E como o presidente Viana falou, é importante participar do corporativo. Se associem, se filiem à associação comercial,
Porque é dessa forma, com essa força, que nós temos condições de reverter. É só nós lembrarmos agora do aumento aí do PTU, foi isso, Luiz Alberto, que teve agora? Né? Como que nós vamos lutar contra se nós não estamos unidos? Então, como que é essa união? Participando, dando força às entidades como Cresce, dando força à entidade como associação, que tem mais de 120 anos. Então, nós estamos à disposição de todos os senhores e vamos fazer deste caso um sucesso, com certeza. Passa a palavra à Suelen para ela conduzir daqui para frente. Bom dia a todos. Eu sempre começo fazendo uma perguntinha. Alguém aqui já ouviu falar do empreender, do programa Empreender? Ah, é? E o que a senhora ouviu falar dele? Espera aí que eu vou até aí. Continua de mão de pé, gente. Tem bastante gente, precisa achar. Eu vou aqui e já vou aí. Eu participei do Empreender Beleza, que teve na Lapa. Aí hoje a senhora atua como corretora. Ah. Bom dia, meu nome é Abigail. Eu estou representando Cajamar. Eu estou agente do projeto Empreender. E vim aqui para... Porque eu já conheço Itatiba. Amo a Sandra. Parabéns, Sandra, que é a diretora do Empreender, da Associação Comercial. E eu vim aqui para captar forças para conduzir o Empreender, o núcleo de imobiliárias. E trouxe já comigo um dos diretores que faz parte do corpo da diretoria, que é do segmento de imobiliária. Obrigada. Perfeito. Perfeito. Ou seja, vocês, o conselho de vocês, estão buscando cada vez mais força para se unir, né? Para ganhar. Bom, então vamos lá. O programa Empreender, ele é um processo que promove o associativismo em núcleos setoriais, ou seja, nós trabalhamos segmentados, nós trabalhamos somente com um modelo. Aqui, no caso, hoje nós estamos com imobiliárias e corretores, mas serão dois núcleos distintos. Um para a imobiliária, né, a sua pessoa em si, para trabalhar a questão da gestão, da sua administração. E outro corretor, para a gente trabalhar o seu desenvolvimento profissional. O nosso público-alvo. Nós trabalhamos com o MEI, mas como vocês sabem, vocês não podem ser MEI, então a gente deu uma modificadinha. Trabalhamos com o EIRELI, que é a Empresa Individual de Responsabilidade Limitada, com a Micro e Pequena Empresa, a Sociedade Simples, o Empresário Individual. Qual é o nosso objetivo? O objetivo do empreender é elevar a competitividade de vocês em meio a grandes corporações, né? Cada dia que passa aqui, quem é de imobiliária e imobiliária? Vocês sabem a dificuldade do dia a dia, né? As grandes corporações vêm, morde. A ideia do empreender é isso, é unir vocês, incentivar a busca de novos mercados, novas tecnologias. Contribuir com uma nova postura empresarial frente a diversos desafios. Atualmente, o Brasil passa por um grande desafio, como o nosso próprio presidente Viana falou, né? A organização das demandas e das necessidades empresariais. Vocês, como os corretores, não deixam de ser um empresário. Inclusive, eu deixo a todos o meu parabéns, porque ontem foi o dia do empreendedor. E como funciona os núcleos? Né? Eles funcionam em grupos de no mínimo 10 pessoas, onde vocês se encontram. E trabalhamos com ações coletivas. O porquê de ações coletivas? É muito fácil a Sueli como agente, a Débora como a outra agente que tem aqui, a menina, eu esqueci o nome, desculpa, outra agente do empreender, chegar na imobiliária do Reinaldo e falar, olha, Reinaldo, você tem que mudar isso, isso e isso. Ou seja,
Eu cheguei de cima, mostrando que tem que mudar. Mas eu sei o dia a dia de vocês? Não. Se vocês precisam mudar, quem tem que enxergar a mudança? É a Suelen ou é vocês? Isso foi uma pergunta, tá, gente? Ah, obrigada. Então, isso é assim que o núcleo funciona. As decisões vêm de baixo para cima. E como que ele é? Ele é mediado por um consultor, eu, através de uma metodologia que a gente já vai falar. Metaplan. Meta mais planejamento. O metaplan, ele nada mais, nada menos é do que um processo dinâmico, com uso de tarjetas coloridas. Uma decisão coletiva, ou seja, todo plano de ação, ele é embasado pela coletividade. São vocês que priorizam as ações. Pela mediação, no caso, a gente aqui, eu, e pelo senso comum. E quais são os principais benefícios que o empreender pode trazer? A facilidade ao crédito, né? A redução da taxa da mortalidade das micro e pequenas empresas. A realização das compras em conjuntos. Nós temos casos de sucesso em relação a isso dentro da própria Associação Comercial de São Paulo. A implantação dos sistemas de gestão de qualidade. O fortalecimento do segmento. A maior rentabilidade de mercado. E o aumento do faturamento. Sim, é possível? Acho que é. Não posso dizer, né? E as visitas técnicas. Nós temos visitas técnicas, as trocas de informações, as capacitações dos gestores e colaboradores, participações em eventos setoriais, a realização de rodadas de negócios, parcerias com os fornecedores para a viabilização de uma compra, o relacionamento com as entidades setoriais, como e quando ocorrem os encontros. Os encontros ficam a critério de vocês. Como nós falamos, o empreender, ele passa tudo de um senso comum. Então, não é a Suelen que diz, ah, vocês têm que se encontrar todo dia, toda semana. Não. Vocês chegam a um consenso comum e aí pode acontecer semanal, quinzenal e, com um tempo de maturidade, mensalmente. Os núcleos, eles têm que ter, no mínimo, 10 pessoas. As primeiras reuniões são destinadas para os diagnósticos, para a aplicação do metaplan. Depois, nós trabalhamos o plano de ação, né? Nós desenvolvemos todas as ações. As ações são traçadas sobre a minha consultoria e a responsabilidade de vocês. Quais os núcleos existentes que São Paulo hoje tem? O núcleo de educação, como o próprio Davi falou, que participou do núcleo do empreender competitivo, de alimentação, saúde e bem-estar, beleza e de reparadores automotivos. Ah, é. E iniciamos um de contabilidade em São Miguel. Bem lembrado, Davi. Bom, essa é a marca registrada do empreender, né? Aonde vocês verem esse ezinho, vocês podem saber que ou é uma empresa participante do empreender ou uma associação que tem esse serviço. Vamos falar um pouquinho dos casos de sucesso da associação. Como o Davi falou, desde 2003 nós temos o empreender e ao longo desses 12 anos a gente já teve alguns casos de sucesso. Tivemos o de São Miguel, que saiu na Pequenas Empresas, Grandes Negócios, que era um de imóveis, né, Davi? Bom, mas esse é bem antigo, eu não lembro. Eu vou falar um pouquinho do que eu já vivi e posso confessar que foi muito válida a experiência. Na Distrital Mooca, nós tivemos um núcleo de ótica.
que chamava o grupo Mais Ótica. Exato. E era o Pedro. Depois ele foi para Vila Maria sob a gestão do Renato. Hoje. E com isso nós realizamos compras em conjuntos com mais de 30%. Ou seja, ele reuniu fabricantes para que as suas óticas participantes pudessem comprar. Os representantes comerciais foram até a distrital, apresentaram e eles compraram 1 milhão de armações e lentes. E tiveram um desconto de 30% a 35%, não me lembro bem. As fotos. E o que, que eles fizeram depois de todo esse desconto que eles tiveram? Ah, eu conto. Eles padronizaram as suas óticas, ou seja, todas as óticas participantes do núcleo Mais Ótica eram assim, ficaram assim. Todas tiveram o mesmo layout, ou seja, eles praticamente criaram uma franquia sem ter dinheiro. E o que mais? Criaram sua própria marca para poder disputar o mercado com grandes marcas e a um preço muito mais acessível que as de grandes marcas. Núcleo de Beleza foi sobre minha gestão também. Todo mundo sabe que uma das maiores dificuldades de qualquer segmento é a mão de obra. Então, esse grupo de empresários se reuniram. Dentro desse, tinha uma que era professora e tinha uma escola em cima do seu salão. Conversaram e fecharam que iam profissionalizar um grupo. Eles teriam aulas durante a semana dentro da escola. Aos finais de semana, eles fariam estágio prático. Com isso, os 10 salões participantes começaram com 40 alunos, 15 se formaram e 10 foram contratados como profissionais. Núcleo de escolas particulares. Eu confesso que esse é um pouquinho o meu xodó, também sobre minha gestão. Todo mundo sabe que professor é um excelente pedagogo, mas não era lá essas coisas como empresários. Eles se reuniram e começaram a ter uma visão de empreendedor. E, como eles mesmos falavam, hoje, com o EAD, você forma um pedagogo à distância. Mas esse pedagogo, ele tem prática? Ele sabe mensurar o tamanho da sua profissão? Não. Com isso, eles criaram o núcleo de Programa de Qualidade Total Educacional. Esse programa, ele visava qualificar e capacitar os seus profissionais. Com isso, de estagiários, às tias da limpeza, até as diretoras das escolas. Um pouquinho aí do que nós vivemos ao longo dos 3 anos. E como mostrar isso para os pais, né? E todo esse trabalho que era desenvolvido. Eles criaram uma feira chamada Reflexos, ou seja, o reflexo do trabalho que eles desenvolviam. A feira, todas as suas bancas, as suas tendas, foram criados com produtos que os seus próprios filhos fizeram para ser apresentado. Tivemos 3 mil participantes nesse dia. Agora vamos falar um pouquinho do que interessa para vocês, né? E o núcleo de imobiliária? No Brasil, nós temos alguns núcleos de imobiliária. Porém, eu separei... Ah, tem o de mecânica também, mas... Vamos para a parte prática do que vocês realmente querem saber. Eu separei os núcleos que têm histórias de sucesso para vocês entenderem um pouco. Como Foz do Iguaçu, Cidade de Maravilha, Ribeirão Preto, Medianeira, Montenegro Pareci, Fernandópolis, Rio Grande do Sul, Guaramirim, Marechal Cândido Rondon, Blumenau, São João da Boas Vistas, Navegante, Itatiba e Guaratuba. E o que, que esses núcleos, depois que se juntaram, se reuniram, o que, que eles fizeram?
Eles criaram, né, no Paraná, uma feira de imóveis, onde fizeram todos os imóveis que todos os corretores imobiliários tinham junto, colocaram à exposição para venda. Fizeram websites em grupos, ações de marketing em conjunto, selo de excelência, uma feira que já virou tradição, a cada 2 anos, o Vale do Itajaí tem essa feira. A realização de uma mini-feira de imóveis em Itatiba, a capacitação e qualificação de todos os corretores. E, para tudo isso, como vamos saber, né? Como é? Muito fácil, eu estou falando, mas eu acredito que todos vocês queiram saber como é que é isso na prática. Como é que é essa experiência? Então, eu pedi para uma colega de profissão, de uma outra C, Débora, por favor. Liguei para ela e falei, Débora, estou querendo fazer isso aqui, estou querendo me espelhar em você. Me diz aí qual que é a receita do sucesso? Afinal de contas, esse grupo ficou até na minha frente lá, né, pela CACB, pelo Empreender Competitivo. Eu fiquei em 8º, ele ficou em 6º. Falei, quero aprender com você, só que eu quero mais do que aprender com você. Eu queria trazer isso para o povo. Queria que eles vissem a efetividade do trabalho de todos vocês aqui hoje, após a formação do núcleo. E aí, Débora, eu vou deixar com você, para você chamar seus empresários, chamar o CRESS e contar um pouquinho, me ajudar a vender realmente essa experiência real que é a sua gestão como agente do Empreender com o Núcleo de Imobiliárias. Obrigada. Parabéns, né? Bom dia. É um orgulho imenso, né, trazer lá do interior. Nós somos uma cidade de 110 mil habitantes. Contamos com o apoio da Associação Comercial. A Sandra nunca reduziu o espaço, nunca dificultou nada lá. O nosso presidente também sempre foi muito aberto. Nós somos um núcleo que existe há 10 anos. Em fevereiro do ano que vem, a gente estava até planejando aí na Tupic que a gente veio fazer uma grande festa. E nós começamos, sim, com o empreender. Há 10 anos atrás, 1 ano depois, nós conquistamos o posto do CRESS dentro da Associação Comercial. Hoje, a Sandra disponibiliza o espaço, até a Raquel, que está aí, cuida do nosso posto do CRESS. A gente tem mais ou menos uns 600 atendimentos lá, atendemos toda a região. Então, o núcleo de imobiliárias depende primeiro, Suelen, de empresário que quer fazer diferente, de corretor que quer trabalhar direito, com ética. Nós temos a Deise, que é dentro do nosso núcleo, é a delegada do CRESS, o Reinaldo é subdelegado do CRESS, e o Dagmar Viana é assessor distrital. Então, o trabalho feito com seriedade é daí que começa tudo. E ter disposição para fazer a coisa acontecer. Hoje, depois de 10 anos, a gente evoluiu. Nós não somos mais só empreender. Hoje, nós somos empreender competitivo. E a grande diferença é que, devido a essa credibilidade, a gente recebe dinheiro, né? Então, quando a gente começou lá atrás, a gente tinha que investir no núcleo para a coisa acontecer, porque também, gente, eu falo isso para o meu pessoal, sem dinheiro, né? A gente não consegue fazer uma ação de marketing, a gente não consegue fazer uma feira, a gente não consegue participar de convenções fora, se você também não mexer no seu bolso. Né? Capacitar todos os corretores é uma ação que a gente tem feito muito, desde curso de PNL até curso último que nós fizemos, foi o curso de Direito Imobiliário, em parceria com uma universidade lá de Campinas, por 4 meses, né? O pessoal quase me matou, toda semana tinha que fazer curso de Direito Imobiliário. Nós tivemos 20 pessoas dentro do núcleo que se capacitaram. Então, o segredo é ter boa vontade, trabalhar com ética, com profissionalismo, querer melhorar, querer fazer coisas em conjunto, porque isso traz muito resultado, traz muita representatividade, para um dia chegar onde o nosso núcleo está, que recebe verba do SEBRAE Nacional
para realizar grande parte das ações. Então, para vocês terem uma ideia, o nosso último projeto competitivo, que acabou agora em agosto, foi um projeto de R$150 mil, onde 50% desse valor veio do Sebrae Nacional e 50% desse valor veio do meu núcleo de imobiliárias, que tem 12 empresas. Então, é preciso investimento. Eu trouxe para a Suelen, hoje nós temos um livro, nós temos brinde de final de ano para os nossos clientes, nós temos as ações de capacitação, nós fazemos tudo em conjunto, já estamos nas reuniões mensais. A gente gosta muito das ações sociais, né? Então, a gente distribui brinquedo na época de Natal, a gente comemora o dia do corretor, como o primeiro ano de núcleo, até hoje a gente comemora, vai num restaurante. Então, o relacionamento que se cria é fundamental para que o núcleo perdure, né? Para que tenha muito resultado positivo, tanto individualmente, pessoalmente, profissionalmente, mas conjuntamente também. Esse é o propósito da associação, esse é o propósito do nosso corporativismo e é o segredo do sucesso do nosso trabalho. Eu só queria agradecer o Ney, vou pedir para vocês levantarem, porque todo mundo levantou 5:30 da manhã, né? O Ney, o Benê, que veio comigo, a Sandra, o Dagmar, a Deise, a Raquel e o Reinaldo. Nada acontece se eu não tiver gente forte, gente importante e que quer fazer. Eles é que merecem uma salva de palmas. Por favor, continuem de pé. Eu gostaria que vocês viessem aqui. Aqui, na frente. Vem cá, vem cá, vem cá. Não só sair na foto, mas eu queria, em duas palavras, principalmente para os empresários participantes, que vocês dissessem para quem está aqui o que é participar do empreender para vocês e o que empreender mudou dentro do dia a dia de vocês como empresários, como corretores. Tudo bem? Vamos começar? Por favor. Eu sou proprietário de uma pequena imobiliária. Hoje, nós começamos no empreender, eu tinha 2 corretores. Hoje, nós estamos com 8 corretores. O que mudou? Faturamento foi muito... nós crescemos bastante. O quanto faturava e o quanto se fatura hoje mudou bastante. A amizade, a parceria, a ética, a gente conseguiu muita coisa. Os nossos corretores, eles são treinados, a gente fez direito imobiliário, a gente fez CorelDRAW para fazer os próprios anúncios, economizar com agência de propaganda. Faturamento é o que mudou bastante. Bom, para nós também, né, da Reinaldo Imóveis, a imobiliária que nós temos lá em Itatiba, agregou bastante valor na questão da nossa união, na verdade, né? Hoje nós compartilhamos vários eventos. Dentro do núcleo nós temos comissões de ética, né? Que a gente sempre fala na ética, mas a ética é a base de tudo aí para que a coisa funcione. E para nós foi assim muito gratificante e participar desse projeto empreender, para tá sendo ainda, né? Porque temos aí todo o próximo ano aí pela frente. Mas assim, é uma coisa que realmente foi uma revolução assim para nós na cidade. E muito queria agradecer, aproveitar aqui e agradecer mais uma vez a ICITA, né, que é a Associação Comercial de Itatiba, que abriu as portas realmente para o núcleo de imobiliárias, né, e corretores também. Bom, nós somos integrantes do NICE, Núcleo de Imobiliários e Corretores de Itatiba. Eu tenho uma imobiliária lá há um bom tempo já, que é a DIA Consultoria de Imóveis. Eu acho que assim, a gente tem o ganho maior é a credibilidade, a responsabilidade. É lógico que o faturamento todo mundo busca isso, mas eu acredito que assim, nós temos uma parceria e eu acredito sempre quando a gente vai falar com alguém a respeito de associação comercial e Sebrae, a gente já leva uma vantagem.
Então, eu entendo que hoje, mais do que nunca, com esse mercado que tem muitos corretores, que na verdade são pseudos corretores, nós temos um ganho muito grande estando junto com a associação e com o SEBRAE. Então, eu acho, assim, além de elevar os corretores, esses projetos que são feitos são muito bem-vindos para nós e só, na verdade, agrega na nossa vida. Obrigada, gente. Bom dia a todos, meu nome é Dagmar Viana. Com relação ao núcleo, para mim o mais importante que houve foi essa integração do pessoal, né? Porque corretor é doido para ser inimigo, né? Ele não tem concorrente, ele tem inimigo. Então isso foi muito bacana, porque hoje nós somos amigos. Então a gente discute várias situações, até fora do núcleo. O que está dando um resultado para você em propaganda? Então, nós temos bastante contato, é bem legal isso daí. Eu moro numa cidade, a minha imobiliária também é pequena, uma cidade de 115 mil habitantes, próxima a São Paulo. E como está próxima a São Paulo, houve o boom imobiliário. Aí as grandes imobiliárias observaram isso e foram para lá. Então, o que acontece? Se nós não estamos unidos, nós não estamos aqui hoje. Eu já tinha engolido nós. Então, com essa união, cada um com 5 corretores, 6 corretores, nós somos em praticamente 60 corretores. Então, nós conseguimos pegar empreendimentos grandes, com o mesmo potencial que essas grandes imobiliárias. Eles vêm com Globo, vêm com um monte de mídia, mas quem vende o imóvel é o corretor do município. Então, esses empreendedores estão enxergando isso e estão dando essa... proporcionando essa parceria com a gente. Então, isso foi muito importante para essas imobiliárias pequenas poderem sobreviver nesse mercado. Bom dia a todos. Para a associação comercial, o projeto Empreender, ele fortalece a associação, porque aproxima os empresários da associação. Nós fazemos parte do projeto desde 2003. Já tivemos vários núcleos, né, que nós iniciamos, mas como depende muito da participação dos empresários, muitos não deslancharam, né? Então, o nosso caso de sucesso do Empreender é o núcleo de imobiliária, que hoje está no Empreender Competitivo, e que é um orgulho para a associação. Tudo que a gente faz dentro da associação, o pessoal das imobiliárias participam em palestra, jantar, tudo o que a gente faz. Então, é uma parceria gratificante, principalmente, né, o fortalecimento de ter o Cresce lá dentro da associação também. Então, só vem acrescentar. E eu tenho certeza que aqui também será um sucesso. Bom dia, meu nome é Benedito Justino. Também tem uma imobiliária lá Itatiba, participando desse núcleo desde a fundação lá, né? E de lá para cá, a participação de todos em eventos, em reuniões mensais, trabalhos em feiras. Bom, se eu for lembrar, são tantas emoções, vamos dizer assim. O empreender, nós participamos das convenções, fomos para as cidades onde tiveram, como chama? Os congressos, né? Então, essa participação, abrindo oportunidades para nós de estar envolvido no que está acontecendo dentro da cidade. Destaco principalmente nossas parcerias, como o Ney falou, reverte em dinheiro, né, para nós. Então, o que os corretores, todos unidos, todos fazendo parcerias, né? Então, alguns corretores não se conheciam e acabaram todos se conhecendo, e aí vem as parcerias, que é o intuito, né, de todo mundo estar junto ali. Mas o que eu destaco mais mesmo é a integração de todos. Formamos uma amizade muito, muito bacana, e isso é que também nos leva a estar sempre unidos. É isso.
Bom dia, meu nome é Raquel. Hoje eu sou a responsável pelo posto do Cresce, dentro da associação. Ele foi uma das primeiras ações do projeto Empreender, trazer esse posto para a cidade que a associação acabou abraçando. Tem um equipamento todo certo, instalado em conjunto com o Cresce São Paulo. E a ideia era justamente auxiliar os corretores, as imobiliárias da cidade, os munícipes e, claro, facilitar a vida das pessoas que estão dentro do projeto que a gente busca atender com carinho. Como a Débora falou, hoje, nesses 9 meses de 2015, nós fizemos 600 atendimentos num posto. Nós estamos abaixo da delegacia de Jundiaí, somos auxiliados por eles e trabalhamos em conjunto, logicamente, com o Cresce São Paulo. Acabou auxiliando não só a população, um munícipe que tiver uma dúvida, quiser uma orientação, como se formar um corretor, isso a gente tem busca constante lá dessa informação, mas, em especial, tratar com carinho os nossos corretores dentro do núcleo. Obrigada, gente. Muito obrigada. Bacana, Sueli. Acho que vai ser um sucesso novamente aqui na nossa distrital. Eu queria fazer um convite a todos. Hoje, às 18h30, vamos ter um encontro com negócios aqui na nossa casa. É muito bacana, pessoal. Realmente vem 200 empresas aqui. Dá para fazer bons negócios. Né? E estou disponibilizando aqui a nossa sede central, aqui na rua Galvão Bueno, número 83, para vocês fazerem esse tipo de trabalho. Aqui nós estamos no coração de São Paulo, pessoal. Essa rua aqui passa milhares de pessoas por dia, de domingo a domingo. Eu acho que a gente pode fazer um belo feira aqui de imobiliário aqui no nosso espaço, convidar todo o pessoal que transita aqui pelo centro de São Paulo para fazer bons negócios. É momento de fazer bons negócios. Vou dar mais um exemplo, porque eu sou muito curioso, eu sou comerciante, sou curioso, né? Falar imobiliário novamente. No ano passado eu tive nos Estados Unidos, eu vi em Miami Beach um apartamento pequenininho, por $100 mil. Todo mundo interessado em comprar um apartamento de $100 mil em Miami Beach de um dormitório. Pessoal, $100 mil hoje é para comprar um belo apartamento no litoral norte. Aproveita a situação, vamos nem enganar, mas vamos usar essa ideia que lá é barato, aqui está mais barato agora, já perceberam? Vocês vão vender um apartamento no litoral norte por $100 mil. Ninguém vai comprar mais em Miami Beach, só vai lá em 5 em 5 anos. Então vamos criar, pessoal, vamos começar daqui da nossa casa, criar, fazer bons negócios. Eu acredito que vocês vão realmente ter sucesso todo aí. Agora eu convido a todos para... Vamos no nosso coquetel lá embaixo. Muito obrigado, sejam bem-vindos.